truck. I Obrigada. Estou livre. Mas por que estava presa? Achamos que sua rainha fez isso. Mas por que Sigrun impediria nosso dever? Estamos tentando desvendar o mistério, Milady. Acha que tem algum motivo para ela fazer isso? Não. Sem as Valquírias, quem morrer em batalha não verá Valhalla. Helheim será inundado de almas e Midgard se afogará em um mar de cadáveres vingativos. Não há vergonha maior para uma Valquíria. Devo partir. Para mitigar o desastre. Adeus.